Seria ótimo expulsar esses ladrões. Está tudo bem? Não. Tudo horrível, como sempre. Esses saqueadores chegam na cidade, nos contratam para escavar nossas próprias relíquias e não pagam o mínimo. E fogem com as relíquias e lucram com elas. A gente está desesperado. Não tem trabalho desde que a Porvenir se mandou. Estamos à mercê. E imagino que a tempestade não tenha ajudado. Perdemos o pouco que tínhamos de vista ou na água. Não sei mais o que fazer. Eu tenho um pouco de experiência com essas pessoas. Talvez eu possa ajudar. Não sei de que adiantaria. Aliás, qual é o seu nome mesmo? Lara. Sou Victor. Se quiser falar com Omar, o Tormento, em forma de líder executivo responsável pelos roubos e pilhagens, ele tá ali? Obrigada. Mas cuidado, ele não gosta de ser contrariado. Sai fora, tá dando interferência no sinal. Omar? Quem é você? Tá procurando trabalho? Bom, azar o seu. Temos gente o bastante. O Marco tá no controle dos RH agora mesmo. Ah, ok, obrigada. Saberia me dizer onde ele está? No bar, onde mais? Seria ótimo expulsar esses ladrões daqui, hein? Essas áreas são perigosas, Marco. Pode acontecer de tudo. Estou procurando o Marco. Por quê? Pra quê? Eu só quero falar com ele. Ele não quer nenhum problema. Não tô procurando problema, tô procurando trabalho. Trabalho? Tá, certo, claro. Então, você é o Marco? Me diga que o Omar não te enviou aqui pra mexer comigo. Se algum daqueles animais machucar meu filho... Marco, acredite, eu não trabalho pro Omar. O que o seu filho tem? Eu machuquei o meu joelho, então o Omar pegou o Pablo pra me substituir na escavação. Disse que eu era parte do RH agora e que tinha que achar substituto, senão... Senão o seu filho ia continuar trabalhando. É. Tô com medo que ele mantenha o Pablo lá, mesmo que eu encontre alguém. Ainda bem que você contratou alguém há pouco. Você? Sério? Você faria isso? Não queremos decepcionar o chefe, né? Obrigado. Se vir o Pablo, por favor, diga a ele que eu estou aqui. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. O que é isso? Ai, meu Deus! Por favor, me ajudem! Você tá bem? Estão vindo atrás de mim! Você é o Pablo? Sim. Tá tudo bem, seu pai me enviou. Ele tá na casa da Abby. Encontra ele lá, vou dar conta desses caras. Eu agradeço muito. Muito mesmo. Saia daqui.
Isso não deve ser bom. Sempre falando de sindicato e justiça, blá, blá, blá. Maldito floquinho de neve. Os achados valem alguma coisa? Eles estão no mercado negro. Verdade. A margem de lucro é quase 100%, independente do valor. Coisa estúpida de merda! Merda! Girador de merda! Certamente. Matem tudo que se mexer. O gerador quebrou de novo. Vai consertar. Vai se... Vou conferir. Estamos sofrendo perdas! Iniciando varredura. Cansamos dos abusos! Último aviso! Nos recusamos a só observar isso. Essa é a última gota! Para trás! É melhor soltar! Agora! Não podem mais se esconder atrás de suas armas. Volta pro trabalho ou ele morre! Nos recusamos a receber ameaças! Acha que ele tá blefando? Cuidado, vocês são só um bando de ladrões! Encontrem um puto responsável por isso! Vocês finalmente passaram dos limites. Pra trás! Soltem ele, senão... Já chega! Para com essa porra de enrolação! Informação! Atirem pra matar! Estamos sofrendo perda! Temos morrinha! Nosso morreu! Isso vai te fazer sair! Você é só uma! O que pode fazer? Melhor se mexer! Preciso voltar para a vila. Recolha suas coisas e volte para a vila. Abençoada. Não tenho espaço suficiente para isso.
Você viu ele? Pablo? Sim, ele estava correndo para a casa da Ed. Ótimo, espero que ele esteja bem. Nunca te vi por aqui antes. Acabei de chegar, mas não vou ficar muito. Não se engane pelas aparências. Esse é um bom lugar. Difícil, mas bom. Parece que seu jardim sobreviveu à tempestade. Sorte e trabalho duro. Muitas pessoas ajudaram a tomar conta dele, então todas elas o protegeram também. Desculpa, eu conheço você. Desculpe, não percebi que era uma propriedade privada. Nossa, perdemos muito, mas não percebi que era tão ruim assim. Realmente não quis. Sei que não, mas se nos dá licença, temos muito trabalho. Pablo me contou o que você fez. Eu não sei o que dizer além de te agradecer. É claro. Sabe, há muitos anos, quando meu avô ainda era um garoto, pessoas vieram aqui e tentaram desmatar a floresta perto da vila. Todo mundo ficou com medo de enfrentá-los, exceto meu avô. Um garoto de 15 anos com uma arma sem balas ficou na fronteira da vila e conteve máquinas e pessoas com o dobro da altura dele. Às vezes, a coragem de uma pessoa compensa pela covardia de dezenas. Ainda tenho a arma que ele usou para detê-los. Queria que ficasse com ela, como símbolo de coragem e de minha gratidão. Não quer dar isso pro Pablo? Meu garoto quer ser médico, que nem sua mãe. Aí, qual o seu nome mesmo? Lara. Agora terei uma nova história para contar, Lara. Obrigado de novo. Agora terei uma nova história para contar, Lara. Obrigado de novo. Thank you.
A floresta pega o que quer. É difícil fazer ela entregar seus segredos, mas eu encontrei um, acho. Encontrou? A vila tem muitas camadas. Você tira uma e encontra outra. E mais outra. Ela parece mesmo ter uma história e tanto. Às vezes eu me pergunto se ela não existe, de alguma forma, desde o começo dos tempos. Você parece diferente dos outros. Que outros? Todos eles. Homens em busca de petróleo e ouro, levando tudo o que podem. É sempre bom ver gente nova na cidade. É bom pra cabeça saber que nosso cantinho no mundo não foi esquecido. Também é bom pra carteira, se você... Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Não consigo entender bem o dialeto.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Não tenho espaço suficiente para isso. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. As paredes são porosas. O óleo deve estar passando por elas. Thank you.
sem eles. Essa é a saída.
Na merda! Preciso apagar o fogo. Bloqueando do outro lado. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Preciso de mais força. Tenho que dar um jeito de destruir isso. Tem algo bloqueando do outro lado.
Deve ter um jeito de destravar as venezianas. Tem algo mantendo isso no lugar. Quase lá. Deve ter um jeito de destravar as venezianas. Venezianas. Agora é só fazer o outro pêndulo se mexer. Hora de sair daqui.
Impossível. Não posso levar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.